Micro. Hã? Micro. Outro nome. Não sei, amor. Não tá certo. Hã? Vamos até o fim, não. Não, o que eu tô dizendo, vamos até o fim, eu quero ver. Justo. Quer dizer, eu vou sobreviver. Quer dizer que sou eu que estou a sofrer pelo amor verdadeiro que faz tudo por mar. A sério? Ai, Jesus, a sério, amiga! Não, mas o que é que a música diz? Sim, é isso mesmo, ela se vai. Se achas que eu vou voltar para ti, eu vou te dar de volta, não. Vou sobreviver. Achas mesmo, mano? Sei lá, eu pensava que o I Will Survive podia ser para mim. Ah, eu vou sobreviver. Não, eu só não percebo o resto? A questão é que... Não, claro, dentro do contexto é que a gente tem que ver, mas eu estou a dizer. Esta é a voz. Mudem todos as pilhas dos microfones. Está sofrendo a morte aqui, percebes? Sim. Isso aqui está a dizer que... Se achas que eu estou à espera que voltes para mim, tu me esquece. Vai à tua vida. Que eu vou sobreviver. Pronto, não tem nada a ver comigo. Percebes? Eu estava a perceber, era tipo, I Will Survive. Pode ser também. Mas tipo, pela letra, percebes? Olha, estás a dizer que achas que eu não ia conseguir viver sem ti ao meu lado? Não é nada disso, está a ver, tipo. Eu estava errada. Tipo, LOL. Não ligo isso. Hã? Não ligo. Não mesmo. LOL. Enfim. Também a Mara, meu Deus. Saí do confessionário, eu teria dito numa cena, eu ia lá ter com ele e falar com ele. É preciso as pessoas falar para ela ter uma opinião própria daquilo que quer. Tipo, percebes? Ela tem que saber o que quer. Não é preciso as pessoas falar, depois a gente... Não é. Enfim. Esta cozinha está toda imunda. Jesus! Fogo! Isto vai começar por assim, meu Deus! Ai não, mas eles vão limpar, desculpa lá, mas vão. Posso te garantir que vão. Amor, isto foi deixado por vós ontem, não é? Oh!
Estou assim, eu fui à cozinha, é que era a minha cena, a voz mandou me dar antes de câmara, eu fui à cozinha, pus as pilhas e você... Usei as pilhas usadas, menti, e usei. What the fuck? Estás toda cega. Eu acho que eu podia ser melhor as costas. Por quê? Porque eu estou cheia de arrepios. Para, Cláudia, não estás fazendo isso, mas não é já. Porquê? Não estou a ser melhor? O problema é que vocês não querem dar importância, mas ao mesmo tempo estão. Ah, não, porque nós estamos aqui fechados. Era perto do meu lugar. Estou aqui com uma ex-tua. Estavas maluco? Estavas maluco? Esquece, não ias aguentar. Ias ter stress com ela. Ela ia mostrar que tem filmes ainda teus e tu já não tens. Queres mostrar isso? E ela percebe. Entendes? O que é isso? Já te esquemas no bar, pô. Como é que é? Ias reagir bem? Não. Este tu está a dar bem com ela, mas não ia dar. Que ia ver se tereces que entregueste-me de chá para outra rapariga. Como aconteceu com o Fábio. Estás a ver? Eu ia continuar na minha. E ela acha que eu tenho que ser museu. Não é assim. Eu se conheço como conheço. Eu não aguentava metade do que já aguentaste. Pronto. Mas eu aguento para não prejudicar também, percebes? Em termos de vê-la com a... Se a visse com outra... Porque eu não gosto dele, senão me incomodava mais, não é? Para mim, não gostando, sei lá. Lá está. Não morri. Ao ele ser maio. Não. Estás a ver, tipo... Tranquilo. Não passa. O quê? Um pássaro. Olá. Mas é um sapo, né, cara? Onde é que sai? É boca. Sei que dormi pouco, mas dormi cedo. É? Mas... Eu acordei só de manhã. Sim, é bom. Fui fazer xixi. Não tinhaste? Não. Estava a ver os frascos com o Zé. Quem? É? Quem? Não. Quem? Ah, você tem que estar a ver os churrascos com o Jé. Tem que estar a ver a cena das salsichas. Ok. Igualzinho. Olá. Porque ele disse que precisávamos de churrasco aqui, não foi? Não, estava a fazer ali as cenas e ele estava a explicar a cena das salsichas. Como foi da outra vez. Igualzinho. Aí. Nesta hora amanhã está a vestir-se para ir para o Goxa. Awesome. Já lá está, se calhar. Pois. Arranjar-se. Eu vi que nada vou fazer ligação à casa. Yeah. É logo. Mas aqui uma horita ou assim. Vou ver o que é que vamos fazer. Esta é a voz. Mudem todos as pilhas dos microfones. Andares. Eu vou sair logo. Hum? Vou sair logo, fui apanhar sol. É uma sensação tão estranha.
Não é? É o primeiro dia que eu acordo sem a Vanessa, não. Tipo, já, os primeiros 20 dias não. Mas já andava há 40, pá, há 40 noites, há 40 manhãs a acordar. Tipo. Acordava, pois é. Aí agora não acordei. Foi bem estranho. Não foi ali tanto a acordar. Mas depois, agora. Depois quando vi cá fora. E não a viste, não é? E ouvi que tipo, comecei a ouvir a música e a ver o sol a bater-me, não é? Ela esteja bom. Este pão quase que me mata, fogo. Teu pão? Fogo ainda me sufoca. Seco. Fogo. Ainda me sufoca. Realmente estava a ser fogo. Ai.